Se você fez aquele empréstimo do FGTS, antecipação do saque aniversário, ou se você conhece alguém que fez, saiba que existem sete motivos que te permitem fazer a liquidação antecipada utilizando o próprio recurso do FGTS. E é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Eu sou o Gil Rodrigues, especialista em finanças. Se você é novo por aqui e ainda não é inscrito no meu canal, aproveite e se inscreva já. Basta você clicar no botão vermelho aqui logo abaixo do vídeo, onde está escrito inscrever-se, e também ativar o sininho das notificações para você ser avisado pelo YouTube toda vez que eu postar um vídeo novo. Agora, se você vem sempre aqui e ainda não é inscrito ou ainda não é inscrita, aproveite e se inscreva também para você ficar sempre atualizado com todas as informações que eu posto aqui. Conheça meu blog Dinheiro que Rende, onde você vai encontrar bastante conteúdo sobre investimentos financeiros de renda fixa. E conheça também minha loja de planilhas, Planilhas To Go, onde você vai encontrar planilhas financeiras prontas para você simular e controlar investimentos financeiros de renda fixa, empréstimos e financiamentos. Como eu falei aqui no início do vídeo, existem sete motivos que te permitem fazer a liquidação antecipada da antecipação do saque aniversário e receber o restante do seu saldo do FGTS. São situações bastante específicas, mas elas existem e eu vou te mostrar aqui agora no site da própria Caixa Econômica Federal. Muitas pessoas estão com dificuldade de fazer essa antecipação nesses casos, porque muitas vezes os próprios funcionários da Caixa desconhecem essas informações. Então eu vou te mostrar aqui o caminho para você chegar nessas informações, nessas regras, para que você possa repassar esse vídeo para alguém que esteja com esse problema. E essa pessoa vai mostrar para o funcionário da Caixa, e esse funcionário, sabendo dessa possibilidade, então ele vai poder correr atrás. Mesmo que ele não saiba como fazer esse procedimento, ele vai procurar abrir um chamado interno para resolver o seu problema. O que acontece é que às vezes o funcionário desconhece essa informação e fala que ela não existe, fala que não é possível. E tudo que eu estou falando aqui, nada disso foi inventado por mim. São regras divulgadas pela própria Caixa Econômica Federal. Então vamos lá. Primeiro você vai acessar aqui a página da antecipação do saque aniversário. Você pode simplesmente aqui na página inicial do Google digitar aqui, ó, antecipação do saque aniversário. Ok? Antecipação saque aniversário FGTS Caixa. Bom, então caiu aqui na página da antecipação saque aniversário do FGTS. Nós vamos rolar lá para baixo aqui dessa página. E aqui, onde está escrito aqui, ó, saiba mais sobre essa modalidade de crédito, vou clicar aqui nesse link. Aí vai abrir aqui perguntas frequentes e antecipação saque aniversário. Outra vez, vou rolar aqui lá para o final da página. Vamos lá, mais um pouco. Então aqui está, o que acontece com o saldo do FGTS? O valor disponível em conta vinculada FGTS, utilizado como base para o cálculo do crédito da antecipação do saque aniversário, será bloqueado como garantia da operação, sendo, portanto, o valor bloqueado dos recursos FGTS maior que o crédito concedido. Agora, presta bem atenção no parágrafo seguinte. Se o cliente solicitar o saque por alguma das situações a seguir, o FGTS passará o valor do saque aniversário para a Caixa a fim de providenciar a liquidação antecipada da operação de crédito e permitir o saque. Então, nesse caso aqui, a Caixa vai permitir o saque, vai fazer a liquidação antecipada do empréstimo e a diferença será creditada para o beneficiário. E quais são esses casos? Aposentadoria, neoplasia,
estágio terminal, morte, HIV, maior de 70 anos de idade, ou então, por último aqui, penhora, levantamento por ordem judicial. Então aqui estão os 7 motivos que, felizmente, né, ou infelizmente, dependendo de cada caso, vai permitir a liquidação antecipada com recurso do próprio saldo do FGTS e a diferença será acreditada para o beneficiário titular da conta do FGTS. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, clique aqui embaixo no botão de gostei, no botão de joinha, inscreva-se no canal e também ative o sininho das notificações para você ser avisado pelo YouTube toda vez que eu postar um vídeo novo. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.